Olá, estudante. Aqui é o Douglas Chiba do canal Guia da Monografia. Seja bem-vindo ao meu canal. E eu te prometi durante 30 dias um vídeo todos os dias, e nós estamos chegando ao fim dessa série de 30 vídeos. E eu estou aqui hoje para falar para você sobre questionário, algumas dúvidas que eu estou recebendo dos alunos recentemente sobre questionários, como fazer, se as perguntas são suficientes, enfim, algumas dúvidas. Eu vou tentar dar uma pincelada sobre esse assunto para ver se ajuda você logo nessa fase, tá? Então, hoje eu vou falar de questionários. Então, vamos lá no meu computador que eu vou mostrar para você o que que eu preparei para você hoje. Vamos lá. Eu já falei sobre a questão da amostragem, que normalmente no, na sua pesquisa você tem que focar no perfil, né, do seu entrevistado. Então as primeiras perguntas vai focar no perfil e depois você vai focar em responder os seus objetivos específicos lá da sua pesquisa. É importante você voltar no projeto, dar uma olhada nos seus objetivos específicos para você poder fazer as perguntas do seu questionário. E pode acontecer também de você ter ideias sobre pergunta no questionário e tentar mudar também os objetivos específicos. Muitas instituições permitem fazer essas alterações, você pode fazer. Então essa é uma ferramenta aqui, ó, de cálculo amostral. É bem complicado explicar como funciona essa questão de cálculo amostral, porque tem uma fórmula, né? Então tá aqui a fórmula. Então é um pouquinho complicado, mas consiste em você pegar a quantidade de a sua população e dividir pela a margem de erro, aí daria a quantidade de pessoas. Mas, assim, resumidamente, mas assim, tem uma ferramenta online, por que não usar, né? Foi desenvolvida por Glauber Santos, está aqui. Então, como fica? Vamos supor que você, o erro amostral, eu coloco aqui o máximo, é 10%, normalmente permitido, eu gosto de usar o máximo para poder reduzir a quantidade de pesquisa que eu tenho que fazer, né? Senão eu tenho que pesquisar muito. O nível de confiança também eu coloco 90%. Eu creio que eu acertando 90% de uma pesquisa já para mim já é bem satisfatório para o nosso nível, né, de pesquisa. População. A população aqui, por exemplo, vamos pegar aqui 1.000 pessoas. Então, o que que é a população? A população são as pessoas que você quer atingir. Por exemplo, aqui tem uma explicação sobre se você quer saber. Por exemplo, a quantidade de franceses que são turistas em São Paulo, um exemplo. Então você quer a sua população é a quantidade de turistas franceses. Então você teria que saber que população é essa, qual a quantidade colocar aqui. Uma aluna minha recentemente está fazendo um trabalho que ela vai pesquisar dentro da faculdade. Então ela vai pesquisar todos os alunos, ela não definiu por curso. Porque se ela tivesse definido por curso, poderia reduzir mais ainda a população dela. Mas como ela falou a instituição inteira, então, por exemplo, vamos colocar aqui 1.000 alunos, por exemplo, para ficar melhor. E aqui o percentual máximo é o percentual máximo de pessoas que você acha que vai responder a sua pesquisa satisfatoriamente. Então, por exemplo, eu acredito que de 10 pessoas que eu pesquisar, então vamos botar aqui. Naquele exemplo dele, de 10 pessoas que você chegar lá aleatoriamente e perguntar: ah, você é turista? Entendeu? Você é turista francês? Você é turista... Você acha que quantos por cento seria realmente turista? Então eu acho que no máximo aí 10%, no máximo, estourando, por exemplo, de 10 eu encontraria um. Então eu colocaria 10%, e não preciso colocar o mínimo, e calcular. Aí, em uma população de 1.000 pessoas, né, com uma margem de erro 10 com um percentual 90%, e né, considerando que o percentual máximo aqui, máximo que eu acho aqui, que seria 10, né? Esse seria uma amostra de 24 pessoas que eu teria que encontrar e pesquisar. Óbvio que isso daqui, se você tirar, muda tudo, ele vai bem aumentar 64. Agora, se você considera realmente, ah, então eu acho que de 10, 3 pessoas são turistas franceses. Aí aumentaria, aí você poderia reduzir, tá vendo? Sua quantidade de pessoas. Então, 3 pessoas não, é 30, né? 54 pessoas. Então, você tem que definir isso daqui. Eu gosto de deixar, dependendo da sua pesquisa, 10%, menos que 50 normalmente. Mas acontece de ser mais, né? Mas normalmente é menos de 50%. Ok? Então, espero que essa ferramenta te ajude. Se você ficou com alguma dúvida, tem aqui, ó, toda a explicação. Basta pegar, dar uma lidinha com atenção, tá? E fazer usar o uso da ferramenta. Então a dica foi rápida, eu vou deixar o link que eu usei aqui na descrição do vídeo.
para você poder acessar e começar a fazer sua pesquisa aí. Então, por hoje, a dica é essa e eu te vejo amanhã na próxima dica. Até lá!